Oi, gente! Na verdade, eu não sei muito bem o que dizer desse vídeo, mas eu queria compartilhar algumas coisas que estão acontecendo aqui na Sérvia. Para começar, a primeira coisa, eu não sou jornalista, eu só vou reportar, eu só vou informar para vocês o que eu vi, o que eu recebi de informação. Eu acho que todo mundo viu cenas lamentáveis de brutalidade e violência da polícia com manifestantes aqui em Belgrado. Lembra quando eu falei há tempos atrás que a situação aqui estava controlada e tudo mais? A gente teve um lockdown no meio de março e durou mais ou menos 3 meses. Então, os números aparentemente eles andavam muito bem, obrigada. Porém, tivemos eleições em junho e tudo mudou a partir daí. Depois da eleição, magicamente, os números não é que os números começaram a subir, os números começaram a disparar e as pessoas começaram a se sentir muito incomodadas pela omissão do governo de informações que são ultramente essenciais numa pandemia. Começaram a achar as informações das mentiras e das manobras do governo, não só relacionado ao coronavírus, tá? Eu não sou a melhor pessoa para falar de política aqui, mas existe um problema gigante com o presidente. Não sou a melhor pessoa para explicar, o buraco é muito mais embaixo. Enfim, as pessoas legalmente têm o direito de se manifestar, já que vivemos numa democracia. Foram até o parlamento e foi onde a merda começou a explodir. A primeira coisa: todos os canais, veículos de comunicação são controlados pelo governo aqui, com exceção de um, que é um canal afiliado da CNN. Então, o que que a gente sabe das coisas? Nada. E aí, o que acontece? O governo também tem alguns hooligans infiltrados. Mas não é só isso. Cheguei no protesto. No parlamento é proibido o drone. De repente, olhei para cima, deviam ter uns 6 ou 7 drones filmando as pessoas. Filmando as pessoas que eles estão controlando. Eles controlam tudo. Quando as pessoas daqui me viram no protesto, eu comecei a receber um montão de mensagens para eu me cuidar e o que que eu deveria fazer. A primeira coisa que começaram a me mandar é: vai para casa, vai para casa, vai para casa. Eu falei: cara, o que tá acontecendo? Então estão prendendo estrangeiros onde eles estão sendo acusados de fazerem parte do serviço secreto de não sei da onde, não sei do quê. Falei: cara, como assim? Enfim, gente, e o que eu acho que a gente tem que fazer? A gente precisa saber o que acontece em qualquer lugar do mundo. A gente precisa saber a situação, a gente precisa saber se cuidar. Isso é uma democracia. Então, eu vou dividir com vocês um pouco do que aconteceu aqui, um pouco das imagens que eu fiz. Por sorte, eu deixei o protesto meia hora antes do gás lacrimogênio, dos estrangeiros começarem a ser presos. E deixando claro mais uma vez, eu não sou jornalista, eu sou uma civil que estou aqui na Sérvia, em Belgrado, uma cidade que é maravilhosa, que tem pessoas maravilhosas. E a merda da política não pode destruir uma nação que já passou por tantas coisas como esse país já passou. Pode ser que amanhã tudo isso tenha mudado, pode ser que depois de amanhã tudo volte ao que já foi. Eu não sei te dizer o que vai acontecer. Mas é isso. E eu espero que dias melhores amanheçam. Espero que comece amanhã, por aqui, por aí, em todo mundo, porque eu de verdade, eu já tô cansada desse ano. Eu já não sei mais o que sentir, o que pensar, e o que fazer. E eu desejo o melhor do melhor para todo mundo, porque a gente tá precisando de um pouco de paz. Um beijo e até a próxima.
Čale, ove za tebe koji si umro, a nije bilo respiratora u zvaničnom izveštaju. Čale, mnogo te volim, Đupo, Ljubišo Đuriću, mnogo te volim, Čale, ove za tebe.